Esta feira medieval, que já está na sua 10ª edição, surgiu como para promover os produtos endógenos e a história de Tordemoncorvo. Faz-nos recordar que Tordemoncorvo teve uma importância enorme no ordenamento do território, faz-nos recordar que Tordemoncorvo ainda tem a maior jazida de ferro da Europa e faz-nos recordar que uma das 7 maravilhas da doçaria de Portugal são as amêndoas cobertas de Tordemoncorvo. Nesta feira temos diversas atividades, desde recriações históricas, até às liças de cavaleiros, até a uma coisa que nós queremos que seja de alguma forma identitária, que é a Gaita de Foles. Vários grupos, várias atividades, vários tipo de teatros e de interações com o público. O interesse desta feira é que não haja o espectador e o ator, mas que todos possamos viver neste ambiente que é a Feira Medieval de Tordemoncorvo, desde logo trajando a rigor com os trajes medievais que são feitos numa escola de Tordemoncorvo, que é a Escola dos Trajes Medievais. Trabalhar o hierro desde a extração até a forja na frágua. Estamos trabalhando fazer ferramentas, armas, faca, trabalho de um ferreiro. La feria de Moncorvo realmente es una de las más importantes para mí, no solo por su alegría, más, más importante até porque es una feria que voy acompañando en los últimos 10 años. Es una feria que ya es parte de todo el trabajo de la Arte Falco. Hacemos las exhibiciones con un carácter más lúdico y más teatral en lo medievo, en lo medieval. Mas teremos outro tipo de exibições de vuelo para a sensibilização ambiental e, claro, a exposição de aves para que possamos falar sobre elas e explicar um pouquinho de cada espécie a toda a gente que nos visita. E depois fazemos também trabalhos de controle de fauna em espaços cercados, cerrados, com muitas palomas, problemas de gaviotas. Na parte de invierno, o nosso trabalho com a cetreria é mais de controle. Los espetáculos, mas por agora não. Desde logo, a gastronomia tradicional do concelho, que é célebre pelo seu borrego terrincho, mas também o cabrito e depois migas, todos os pratos que eram tradicionais, com as suas célebres tábuas de queijo, de chouriço, de salpicão, para serem também degustadas com estes vinhos do Douro, nesta capital europeia do vinho. Yo que soy panadero, que hago pan para todas las personas del burgo, especialmente para la cocina que tenemos ahí, que nos cocinamos el almuerzo, la cena, y pronto, es una parte muy importante de toda la vida medieval, es el pan, que es muy importante en nuestra dieta. Tenemos sobre todo tres tipos de pan, que es el integral, el centeio y también el trigo. Es una mistura muy rápida de la harina con la agua y también la sal, y entonces misturamos muy bien como está haciendo la línea. Este es un mercado medieval de Tordemoncorvo. Es cerca, está en la raya entre Portugal y España. Es un mercado, una feira medieval que vienen muchas personas. Tiene muchas sugestiones, muchas cosas para ver, mucha animación. Hay actores, hay malabaristas, hay mucha música medieval de diferentes países. Hay gastronomía típica también, hay sopa de pez, hay otras cosas.
É bem, é isso, é uma festa muito, muito forte.